Uma indústria farmacêutica da Califórnia disse ter descoberto um anticorpo 100% eficiente contra o coronavírus. A empresa afirma que encontrou o anticorpo capaz de blindar o organismo e impedir a contaminação pelo coronavírus. Os cientistas examinaram milhões de anticorpos e identificaram os que se ligam à proteína da Covid-19 e demonstraram 100% de eficácia para bloquear a entrada do vírus nas células humanas. As ações da farmacêutica chegaram a subir mais de 240%. Com a divulgação dessa notícia. Agora, o possível tratamento precisa ser aprovado pela agência que regulamenta a saúde nos Estados Unidos. Se isso acontecer, a farmacêutica disse que poderá produzir até 200 mil doses por mês.